11 de setembro de 2019, público. Mais uma vez, eu, Maureen, vejo uma grande chama que conheci como o coração de Deus Pai. Ele diz: filhos, este presente mais recente da minha bênção apocalíptica é a minha tentativa de unir todos vocês no santo amor. Assim, unidos, vocês agirão com prudência e sabedoria em qualquer circunstância futura. Essa bênção é a minha poderosa tentativa de salvar almas apesar dos males do dia. Toda escolha afeta o mundo inteiro, pois aos meus olhos o status do coração do mundo é salvífico ou condenador. Esta é a data de decisões horríveis por parte de terroristas profundamente enganados que atacaram sua nação. Eles acreditavam na falsidade de estarem agindo em nome de um Deus falso. Milhares de almas foram perdidas naquele dia e, nos dias e anos a seguir, de todos aqueles que toleraram esse comportamento, os corações unidos ainda lamentam o ato cometido naquele dia. Infelizmente, o terrorismo ainda está no coração hoje. Esses são momentos em que as escolhas precisam estar sob a influência da minha bênção apocalíptica. Com esta bênção, espero atrair as almas de volta à realidade da minha divindade sobre eles e ao estado de suas almas diante de mim. Ataque terrorista nos Estados Unidos em 11 de setembro de 2001. Leia Efésios 4, 1 a 6. Eu, portanto, prisioneiro do Senhor, imploro que caminhe de maneira digna do chamado para o qual foi chamado, com toda humildade e mansidão, com paciência, se perdoando por amor, ansiosos por manter a unidade do Espírito no vínculo da paz. Há um corpo e um Espírito, assim como você foi chamado para a única esperança que pertence ao seu chamado, um Senhor, uma fé, um batismo, um Deus e Pai de todos nós, que está acima de tudo e através de todos e em todos.